just as you are here like this. Tal como tu estás aqui assim. You are aware that your body is here. Tu estás consciente de que o teu corpo senses está aqui. Senses are functioning naturally. Os sentidos estão a funcionar de forma natural. By themselves, they don't need any manager. Em si mesmos, não precisam de nenhum gerente. Ser consciente disto. Just the sense of presence now. Just the sense of presence. Só o sentido de presença agora. Só o sentido de presença. I'm here. Tu estás aqui. Nothing more. Eu estou aqui, assim. Nothing less. Nada mais. Nada menos. If any thought should arise, se algum pensamento aparecer, it is only a sensation, only a movement. É apenas uma sensação, apenas um movimento. You're the space, the vastness. Não precisas de o seguir. Tu és o espaço, all movements, a vastidão, onde todos os movimentos são percepcionados. Not following. Tu não te estás a mover, não estás a seguir algo. Just you are. You're not simplesmente resting. És. Not working. Não estás a descansar. Not reclining. Nem a trabalhar. Simply you're here. Nem a encostar-te. Simplesmente estás aqui. And notice. You are not waiting for e repara que tu não estás à espera da próxima sensação, da próxima experiência. Isso não és tu. You're aware of the sounds that come and go. Tu estás consciente dos sons que vão e vêm. Não há nada de pessoal acerca deles. They are not arising for you. Eles não estão a surgir para ti. Just movements in the field of consciousness, that's all. Simplesmente movimentos no campo da consciência, só isso. You are neither doing nor undoing. Neither going. Tu não estás a fazer ou a não fazer, nem a ir ou a vir. You are the limitless self. Tu és o ser ilimitado, imensurável. You did not begin to be this. Não começaste a ser isto. Não houve ponto de partida. Não há fim. There's nothing to be afraid of. Não há nada a temer. There is no other. Não há nenhum outro. You are not waiting to become. Tu não estás à espera para tornar-te. You are beyond shape. És para além de forma. Perceiving time, you are beyond time. Percepcionando o tempo, é para além do tempo. You are beyond percepcionando form. A forma,
És para além da forma. Perceiving activities. You are beyond. Percepcionando atividades. És para além de atividades. Perceiving concepts. You are beyond concepts. Percepcionando conceitos. És para além de conceitos. Yet nothing defines you. Ainda assim, nada te define, nem confina. Hold on to any image. You're beyond. Não te agarres a nenhuma imagem. Estás para além de imagem. Do not combine yourself with any form. Não te associes a nenhuma forma. You are not a teaching. You are not a student. Não és um ensinamento. Not master. Nem um estudante. Não és um mestre. Not low. Nem alto, nem baixo. Beyond male, beyond female. Para além de feminino e masculino. Like the pure space of consciousness. Como o espaço puro de consciência. Timeless. Beyond the concept of timelessness. Intemporal. Para além do conceito de intemporalidade. You're not imagining this. Tu não estás a imaginar isto. It is only being confirmed. Isto apenas está a ser confirmado. You're not believing this. Tu não estás a acreditar nisto. It is only being confirmed. Está apenas a ser confirmado. All ideas or concepts, todas as ideias ou conceitos, evolving, tais como crescer, becoming, evoluir, tornar-te, all these are far, far, tudo isto encontra-se muito distante de ti. You're neither starting nor finishing. Tu não estás a começar nem a terminar. You are not delicate. Não és delicado. You are not a flower. Não és uma flor. You are not any shape. Não és nenhuma forma. Though all these, apesar de todas estas serem percepcionadas em ti. You have no boundary, no edge. Tu não tens nenhuma fronteira, nenhum limite. Olha e vê por ti mesmo. You need not imagine this. Não precisas de imaginar isto. There's nothing to study here. Não há nada para estudar aqui.
feel that sense of completeness. Sente esta sensação de completude. Silent and vast. Silenciosa e vasta. All questions, they come from the realm of the mind. Todas as questões vêm da dimensão da mente. This is not your concern now. Esta não é a tua preocupação agora. Listen to the sounds that come. Ouve os sons que aparecem. Where do they land? Onde é que eles Who são ouvidos? Onde é que eles caem? Quem é que os ouve? Like clouds, they float through this vast Como nuvens, space eles flutuam neste vasto espaço de consciência pura. And again, you're not waiting. E mais uma vez, tu não estás à espera. There's no need. Não há necessidade. You're neither fast nor slow. Não és rápido nem lento. Neither in nor out. Não estás dentro nem fora. Yet you totally are. Ainda assim, és completamente. Observing the senses. Observando os sentidos, és para além dos sentidos. Observando os pensamentos, és para além dos pensamentos. Observando a mente, és para além da mente. Observando as sensações, és para além das sensações. Observando o tempo, és para além do tempo. Observando a mudança, és para além da mudança. You are yourself effortlessly. Tu és tu mesmo, sem qualquer esforço. There is nothing of yourself to maintain. Não há nada em ti mesmo para manter. You cannot be maintained or contained. Não podes ser mantido nem contido. You are not an object. Não és objeto. The body is an object. O corpo é objeto. Observing the body. Observando o corpo. You're beyond. És para além do corpo. Observing moods. Observando estados de humor. És para além de estados de humor. You're beyond memory. Observando a memória. You're beyond. És para além da memória. Observando o intelecto. És para além do intelecto. Observing breath. You're beyond breath. Observando a respiração, és para além da respiração. Observing silence, you're beyond silence. Observando o silêncio, és para além do silêncio. You're beyond space. Observando o espaço, és para além do espaço. No one can find you. Ainda assim, ninguém consegue encontrar-te. The functioning of perception arises spontaneously. O funcionamento da percepção surge espontaneamente e decorre sem o teu envolvimento deliberado.
Repara nisto. Yet your noticing is not placed in any Ainda direction, assim, o teu neither north nor reparar south, não é east feito nor em west. nenhuma direção, You're neither nem above norte, nor nem below, sul, nem este, nem oeste. Não estás em like cima, nem everywhere. em baixo, mas em todo lado. In the space of your being, all No espaço do manifest teu ser, todas appearances, as aparências they manifestas appear, they arise and aparecem dissolve e in dissolvem-se the infinite no space of espaço being. infinito de ser. This is witnessed in you. Isto é testemunhado em ti. You have no color, nor shape, nor Tu não design. tens cor, Be nem aware of this. forma, nem desenho. Sê consciente disto. Yet you are also here in this body, Ainda assim, estás também experiencing aqui also. neste corpo, a experienciar também. You appear to be that which is changeful, and yet you are beyond Parece ser change. aquilo que está a mudar, Who no can limit entanto, you? és para além da mudança. Quem te pode limitar? You appear to be the thinker, and yet the witness Parece of the ser o thinker. pensador Who are you? e ainda assim a testemunha do pensador. Quem és tu? You are beyond height and width. Para além de altura e largura, sem peso. Pay attention to that space where there's no waiting, no Presta expectation, atenção a esse espaço no definition. onde não há espera, nenhuma expectativa, nenhuma definição. To define is to confine. Definir Yet é you're vast confinar. and limitless. Ainda assim, és vasto e ilimitado. In a few moments you will hear the sound of the bell and it just indicates that for now Em alguns momentos vais ouvir o som do sino. Isso apenas indica que por agora esta sessão irá terminar. Mas olhos abertos, olhos fechados, isso não fará qualquer diferença para o teu estado interior. Nós não criamos nada. What you are can never be over. O que tu és nunca pode terminar. But what you appear to be will change. Mas o que tu pareces ser irá mudar.
Om Shvaha.